Na noite abafada em São Luís do Maranhão, parecia carregar no vento quente os sussurros das almas inquietas que rondavam os becos históricos da cidade. Clara caminhava lentamente pela rua Portugal, suas sandálias tocando o chão de paralelepípedos ainda úmido na chuva da tarde. As paredes dos casarões coloniais pareciam se fechar ao seu redor, como se guardassem segredos macabros há séculos ocultos. Um calafrio percorreu sua espinha, mas ela ignorou, atribuindo à umidade o incômodo que lhe arrepiava a nuca. Ela não sabia que aquela seria a última vez que respiraria o ar pesado da cidade, a última vez que ouviria o eco de seus passos em um cenário que parecia mais um túmulo a céu aberto. Horas antes, ela estivera sentada em uma mesa pequena no canto de um restaurante claustrofóbico e iluminado apenas por velas. Rodrigo, com seu sorriso enigmático, parecia perfeitamente à vontade. Ele estava mais magro, mais sombrio, como se a cidade tivesse sugado a vitalidade que Clara ainda lembrava de seus tempos juntos. O vinho, de um vermelho profundo, quase como sangue coagulado, foi servido em taças opacas, e o amargor da bebida deixou uma sensação áspera em sua língua. O olhar de Rodrigo parecia atravessá-la, um olhar frio e faminto, que ela fingiu não perceber. Quando ele ergueu a taça para brindar, suas palavras soaram como uma premonição sinistra. As escolhas que moldam nosso destino. Agora, cambaleando pelas vielas escuras da Praia Grande, Clara sentia o mundo se desintegrar ao seu redor. O chão parecia mover-se como um mar revolto, e o suor frio escorria de sua testa enquanto ela se apoiava nas paredes escurecidas de um casarão. A cada passo, sua garganta queimava mais, como se mãos invisíveis a apertassem. Ela tentava gritar, mas sua voz parecia perdida, sufocada por algo mais denso que o ar. O gosto metálico em sua boca se misturava com o amargo do desespero. Seus dedos arranhavam os muros, deixando marcas fracas que pareciam desaparecer na escuridão, como se a cidade a estivesse consumindo. Subitamente, ela caiu de joelhos, o som oco de seus ossos batendo nos paralelepípedos, ecoando pela rua deserta. A visão turbou-se, mas, em meio ao véu de sombras, Clara conseguiu distinguir algo ao longe. Um vulto caminhava lentamente em sua direção. As lanternas de luz amarela jogavam uma sombra distorcida daquele homem, alargando seus braços como se fossem os tentáculos de uma criatura faminta. Cada passo dele parecia marcado pelo ritmo do coração acelerado de Clara, cada vez mais fraco. Quando o vulto finalmente parou diante dela, a luz revelou o rosto familiar de Rodrigo, agora
distorcido por um sorriso cruel. Ele segurava um guarda-chuva, mesmo sem chuva, e sua presença parecia trazer o peso de um julgamento antigo, algo decidido muito antes daquela noite. Clara! A voz de Rodrigo soou como um sussurro áspero, carregada de malícia. Ele abaixou-se, olhando-a de perto, como um cientista diante de uma experiência prestes a se concluir. Seus olhos estavam brilhantes, mas não havia empatia, apenas um vazio assustador, como se a humanidade o tivesse abandonado. Eu avisei que a cidade não perdoa, ele disse, em um tom quase piedoso. A brisa da noite trouxe consigo o aroma do vinho que ela bebera, agora tão familiar quanto o gosto amargo da morte que se espalhava por seu corpo. Clara tentou falar, mas sua voz estava presa, sufocada pela queimadura invisível que corroía suas entranhas. Seu corpo se contorcia, mas suas forças se esvaíam como a areia que escorre por entre os dedos. Rodrigo inclinou-se ainda mais perto, seus lábios quase tocando o ouvido de Clara. Você achou que podia voltar e deixar tudo para trás? Certas feridas nunca cicatrizam. Sua mão tocou o rosto dela, uma carícia gélida e calculada, que contrastava com o calor febril que tomava conta dela. Clara tentou se afastar, mas a paralisia tomava conta de seus membros. Rodrigo se levantou devagar, ajeitou o guarda-chuva e começou a se afastar, mas não sem antes lançar um último olhar para trás. O silêncio virá por você agora, Clara. Não lute. Ele é inevitável. Sozinha novamente, Clara sentiu o tempo desacelerar, como se a própria realidade hesitasse diante de sua agonia. O céu sobre São Luís, que antes carregava o brilho das estrelas, parecia agora um vazio escuro, um abismo que a tragava. Suas mãos trêmulas alcançaram a garganta, tentando arrancar algo que não estava lá. Cada respiração era uma luta contra a escuridão crescente. A dor em seu peito aumentava, como se um punho invisível esmagasse seu coração. E então ela ouviu, ao longe, um tambor. Não era imaginário. O som pulsava pelas ruas como uma marcha fúnebre, os ecos de um ritual perdido nas profundezas da cidade. O som do tambor tornou-se mais alto, mais próximo, enquanto Clara cedia ao inevitável. Seus olhos, agora vazios, encontraram o céu pela última vez. Uma lágrima solitária escorreu por seu rosto enquanto ela sentia o peso do silêncio absoluto se instalar. O tambor cessou. A cidade voltou ao estado de quietude que parecia eterno. Apenas o guarda-chuva abandonado de Rodrigo
balançando ao vento, dava testemunho do que acontecera. A alma de Clara havia partido, mas os casarões e becos da cidade pareciam guardar sua história, mas um sussurro nas noites abafadas de São Luís.